ser sincera, como eu falei, ainda não caiu a ficha, então essa emoção de estar realmente entre as 23 não bateu ainda. Ontem eu fiquei muito triste pela Nicole. Porque quando você passa por uma lesão, independente de qualquer que seja, você não deseja isso para ninguém. E eu entendo muito como que ela está se sentindo. Eu desejo muito boa recuperação para ela e que ela ergue a cabeça, porque... Eu acho que a gente fica feliz, né? Não só por isso, mas por todo o movimento que está acontecendo nessa Copa do Mundo. Estão trazendo muita visibilidade para a gente e isso está sendo muito bom. Acredito que tem essa responsabilidade maior, mas eu acho que está trazendo muito mais felicidade do que pressão em si.